Além de agradecer a todos, você sabe, palavras são poucas para retratar a consideração que eu tenho por você, como fiz as colocações no início. Na nossa abertura, o Valdir Virgão ainda não havia entrado no circuito. Você sabe que se tem um profissional feliz nessa vida, das suas últimas realizações, é este profissional aqui, que ouviu as suas histórias por 5 anos, nas viagens, você falando dos seus sonhos, dos seus desejos, e eu sempre dizia, calma, tem a hora de Deus, tem a hora dos homens, tem a hora de Deus, se tiver que acontecer, vai acontecer, enquanto a vida é esperança, e temos que acreditar sempre, e você sabe, tudo que nós passamos juntos, alegrias, também momentos de tristezas, e ver você agora lá no topo, na maior emissora que eu reputo hoje do Brasil, que é a Rede Itatiaia, e saber de todo o projeto que lá existe em relação ao seu nome para as próximas temporadas. Todos sabem o carinho e a estima que eu tenho também pelo vibrante Alberto Rodrigues, outro ícone da narração, e muitas vezes já dito pelo Piquitito, um dos seus ídolos também na narração. E você terá esse desafio de suceder o vibrante Alberto Rodrigues. Você que se utiliza de tantos fragmentos da nossa música para descrever os gols, como um poeta que é. Receba da minha parte, não cantando, porque eu não sei cantar, mas sim declamando parte de uma das canções do rei Roberto Carlos, que penso define bem a consideração e a amizade que tenho por você. Você, Piquitito, meu amigo de fé, meu irmão camarada, amigo de tantos caminhos e tantas jornadas, cabeça de homem, mas o coração de menino, aquele que está do meu lado em qualquer caminhada, me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas, amigo. Você é o mais certo das horas incertas. Às vezes, em certos momentos difíceis da vida, em que precisamos de alguém para ajudar na saída, a sua palavra de força, de fé e de carinho me dá certeza de que eu nunca estive sozinho. Você, meu amigo de fé, meu irmão camarada, sorriso e abraço festivo da minha chegada, você que me diz as verdades com frases abertas. Amigo, você é o mais certo das horas incertas. Não preciso nem dizer, Piquitito, tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo. Não preciso nem dizer, Piquitito, tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que eu tenho um grande amigo. Cara, eu te amo e vou estar sempre na torcida por você e te agradecer por todos os momentos que você proporcionou, primeiro ao pedacinho que a galera gosta, lá na Rádio Super, que teve a felicidade de nos unir, de formar um grande time, um timaço. Se o Cruzeiro teve tantos grandes times em campo, nós tivemos também na Super com outros grandes profissionais, como Roberto Abras, como o Lélio Gustavo, Admar Oliveira, o Hércules Santos, que se foi tão jovem, o Hugo Sérgio, que hoje está ao seu lado. Então, cara, eu estou muito feliz da Itatiaia ter compreendido o sentimento que eu tenho por você e ter aceito realmente o meu pedido de te liberar para aqui estar nesse bate-papo celeste. Muito obrigado. Juntos sempre, grande Pique. É a minha singela homenagem. Valdir Virgão, mais uma vez obrigado. E olha,
Você que já é uma figura carimbada vai ficar ainda mais carimbada porque você está nos nossos projetos. Nos nossos projetos para a próxima temporada. Esteja pronto, viu, Guerreiro? Para você estar conosco também em grandes coberturas. E você, Nonato, dispensa comentários. Será sempre um dos maiores ídolos dessa nação azul e deste profissional. E de novo, orgulho de ter estado na cobertura do Cruzeiro, naquela Libertadores que você citou, acompanhei todo aquele sofrimento, mas no final, meu Deus, tivemos aí a grande alegria da comemoração do B da competição. Beijo no seu coração, Nando Atasso! Tamo junto, Arthur, esse aí é o Vijão, show de bola, garoto. Tamo junto, matar, ó. Ué, ele não vai conseguir falar mais, não. Não, porque já é melhor parar. Não vai conseguir falar. Não. Ele é muito sentimental, como eu também, mas eu me senti na obrigação, não na obrigação, mas no dever de coisas que eu falo para ele internamente, quando a gente se fala pelo telefone, de externar isso também para grande parte da Nação Azul. Amizade é tudo, cara. Amizade é tudo. E eu sei o quanto que esse moço aí sonhou e o sonho sonhado está realizado. Valdir, beijão no seu coração. Obrigado, Arthur. Te amo, Arthur, também. Obrigado. Grande beijo. Preciso nem, a gente, é melhor encerrar. Às vezes eu acho que o silêncio é o melhor sentimento, às vezes, porque a gente absorve mais ainda as palavras.